Essas imagens mostram um grave atropelamento em Criciúma. Amigos conversam na frente de um bar quando um carro atinge um homem de 30 anos. Ele está hospitalizado na UTI, mas o quadro de saúde é estável. Em Orleans, também no sul do estado, um acidente envolvendo 3 veículos deixou 2 pessoas feridas. O curioso é que o casal do carro que provocou o acidente estava nu. Ainda na cidade de Orleans, Daniel da Silva, de 25 anos, perdeu o controle deste Fiat Uno numa curva. Foi na SC-108. O carro saiu da pista e ele foi arremessado para fora. O jovem não resistiu. Na BR-470 em Navegantes, Josivan da Silva Souza morreu atropelado. Ele foi atingido por esse carro quando tentava atravessar a rodovia. Só nas rodovias federais foram 233 acidentes durante o feriado. 137 pessoas ficaram feridas e 7 morreram. A Polícia Militar Rodoviária deve divulgar o balanço do feriado nesta tarde. Parcialmente, em todo o estado, pelo menos 13 pessoas morreram em 4 dias. Aí você de casa deve estar se perguntando, qual é o problema, qual a explicação para um número tão elevado de acidentes? Você aí deve ter alguém na família que saiba esta resposta. É bem verdade que algumas rodovias catarinenses não ajudam, com trechos de pista simples, esburacadas, sinalização improvisada como esta que a gente está vendo aqui. Mas tem um motivo que lidera as causas de acidente no estado. Quer saber qual é a resposta? Está aqui. As margens da BR-101, a combinação álcool e volante. Embora exista a lei seca, que em 2012 foi reformulada com prisão, restrição no direito de dirigir por 1 ano e ainda a multa de quase R$ 2.000, muitos motoristas ainda arriscam a própria vida e a vida de inocentes. Mais uma vez a gente viu a imprudência por parte dos motoristas, pedestres atravessando a rodovia em local proibido, a frota de motocicletas vem crescendo bastante. Esses veículos, eles são extremamente ágeis, mas também de uma vulnerabilidade enorme. Os motociclistas, eles abusam da velocidade, acabam fazendo manobras nas rodovias e colocando a sua vida em risco. Foram 3 mortes envolvendo motociclistas. E é para tentar mudar essa realidade que a Guarda Municipal de São José está colocando em prática a campanha Maio Amarelo. São 150 mortes ao dia no Brasil, segundo fontes do Denatran. E São José está em 43º dos mais de 5 mil municípios. Isso nos preocupa. É um número agravado pela BR-101, mas também acontece muitos acidentes na cidade. E se com essa campanha, nesse Maio Amarelo, nesse 1 mês, a gente conseguir evitar 1 morte, a gente já está bem satisfeito. A mensagem para um trânsito melhor é levada para a população na rua. Afinal, é daqui que sai a solução para tanta imprudência. Não basta só a parte legal institucional. Eu acho que tem que ter uma mudança de cultura e tem que ser forte para a gente conseguir coibir esse avanço aí dessa mortalidade no trânsito, né?